trân trọng mọi người nha. Tôi lần tôi, đây là gia đình tôi, chúng tôi ở Angola. Trân trọng mọi người nha. Trân trọng mọi người nha. Xin chào mọi người. Ok, pessoal, aqui está Mangonhã. Ok, Maria aqui está. Estou a tirar a couve até para a Jenny ir vender, porque ela veio a buscar a couve para vender. Ontem já levou um pouco. Acabou ontem, ela levou de 1.000 kwanza. Agora hoje, acho que ela hoje vai levar de 2.000. Estamos a tirar esses, que já não estão assim, com condições. Olá pessoal, assim tinha um teto que acabam de ter um depchai. Ok, estamos aqui no terreno novo que é na horta de Vietnã. Minha Maria está a recolher as couves conforme ela já falou. E vão levar para a cidade, que é a Jenny que vai levar. Então aqui, por este lado aqui, o Nelson e o Costa estão aqui a amarrar o tomate, porque eles também já começaram hoje a amarrar os tomateiros. Então vamos lá ver. Ok, eles estão a pôr dessa forma aqui, conforme está aqui, porque eles já cresceram mesmo, já estão no limite de meter paus. Então, por isso estão a organizar assim, para ver se não caiam, porque também temos uma parte normal, esta parte toda vai subindo até lá e foi mesmo até lá em cima. E aqui estão os bambus que eles estão a cortar para rachar. E eles foram por aquele lado, onde estão aí a cortar os paus, que são os bambus. Então vamos lhe aguardar um bocado até que ele venha. Mas por outro lado também está o lino, estão a capinar. Vamos lá chegar. Ok, agora aqui vamos contar a cabeça 50. Ok, aqui temos já 1.000 cabeças de couve. 1.000 cabeças? Couve de 1.000 kwanza.
2.000. Ok, đây là rau cải, là hành nghìn con giả. Ok, Maria está amarrada assim porque a irmã minha ela vai lavar já em casa. Em casa também temos muita água, lá temos também uma cacimba. Então, até para não levar mais molhado daqui, vai lavar já em casa. Agora vamos esperar ela. Foi ainda no rio. Quando vai vir, vai pegar já na carga dela de couve e vai meter na moto, vai já para a cidade para ir vender. Ok, pessoal. Rumo com a Goilam, com a Toy, Dan Lamco, deixou Kudau. Bây giờ hôm nay Linh và Kuringa đang làm cột đấy ở đây ở nhà quả rẽ. Bem pessoal, pela Lino Eduardo, estamos aqui no canteiro que ficou lá de casa a limpar porque já está muito feio. Eu quero te chamar agora. Então, bem pessoal, aqui é o lado da sombra da casa dos cabritos. E por aquele lado temos a de porco. E porco roubaram tudo. Temos ali aquela aí de porco, mas roubaram tudo. E agora já não temos porco, só temos com cabrito, mas também só quatro já, que são as pequenas, grandes. Roubaram duas e comemos uma e uma vendemos. Então, este lado aqui, onde o Coringa e o Lino estão capinar, é o lado onde vamos fazer a nova casa dos cabritos. Então vamos encostar um bocado ali, porque é para dar acesso naquele lado da casa. E também temos este lado aqui, onde está o Kudau. Todo este lado aqui foi capinado ontem, de lá em cima, e terminaram por ali e ali embaixo. Por isso é que estamos a ver assim, embaixo também dessas mangueiras, já capinaram lá, que é o Coringa e o Lino. Aqui é onde vamos vir meter o... Aqui vamos vir meter o balanço para as crianças, porque estas mangueiras nós não vamos cortar ainda. De momento é a única sombra que temos e as mangueiras que vamos comer as mangas. Então, aqui mesmo faz muita sombra, todo dia completo temos sombra, por isso é que vamos meter lá o balanço das crianças, e também, se for possível, podemos meter lá também de mais velho, porque aquele lado lá já temos muita
muito sol onde está aquele balanço, por isso que vamos trazer aqui na sombra e também perto de casa. Duão. Ok, então pessoal, eu já estou aqui onde estão a arranjar o tomate. E vamos ver o que é que eles estão a fazer e como é que estão a fazer. Yeah. Ok, tinta mangoia, estou lá do Subepchai. Ok, aqui o Adi está a afiar os paus para ver se entram de pé. E enquanto espera os outros que vão ir de lado atravessados. Ok pessoal, agora estou aqui em cima, eu vim aqui tirar as cordas porque já não temos corda para amarrar o tomate e aqui também não está saindo mais bem essas cordas, então nós vamos ter que deslocar daqui, vamos indo e ver no terreno onde o tom estão a trabalhar para ver se puxamos lá também cordas, porque é muita corda que estou a pedir aqui e aqui já não está saindo quase nada, só um bocado. Então não vai chegar. Então, ok pessoal, aqui já terminei de descascar o pau, como estão a ver aqui, conforme comecei lá na ponta, descai até aqui. Então eu já vou descer para ver se nós fizemos mais ali outros movimentos, pá. Oi, oi, oi. Ok. Feito. O pau já está descascado. Esperamos mais um outro tempo, se ele vai tiver mais ou não vai ter. Se não tiver, vamos ir para outro pau. Então, pessoal, agora já não é preciso mais ir ao lado do tom, porque temos mesmo aqui muita corda ainda. E pode vir não chegar, mas o que vai faltar não é muito. Ou não? Não é mesmo. Já não vai faltar mais muita coisa. Ok. Então agora vamos ajuntar bem, desfiar bem, tirar o lixo e ficar a própria corda. Ok.